Boa noite, gente. Mais uma vez eu estou aqui na minha varanda para mostrar para vocês as minhas plantas. Elas ficaram um pouquinho assim feias, mas agora elas estão melhorando, né? Essa daqui que eu tava até pensando que eu ia perder ela, mas ela tá brotando, tá botando uma folha. Tem essa aqui que eu acho ela muito linda, que é um comigo ninguém pode vermelho. Eu não, nunca tive comigo ninguém pode vermelho. Esse é o primeiro. Eu amo essa planta. Eu tenho essa daqui também, que é uma... Ai, pra covar, né? Pra covar. Gente, eu tenho essa orquídea que tá florindo. Olha aqui, que coisa linda. É aquela que chamam... Esse cara tem um cheirinho de chocolate, né? É que eu tô morrendo de medo de passar aqui, porque quando a gente sente bater nelas, elas... abortam, né? Aí eu tenho também aqui, gente, ó. Esse aqui é um cacto. Eu não sei bem o nome. Sei que ele é lindo, coloca flores. Ele é muito bonito, esse cacto. Eu amo a minha... Gente, eu amo minhas plantas. Eu trabalho, gosto de trabalhando quando é de noite, uma hora dessa, eu tô aqui cuidando. Essas aí... Olha essa aqui, gente. Esse tapete de princesa. Olha como é que tá. Olha, ó. Lá embaixo, ó. É porque aqui tá à noite. Olha como esse outro tapete de princesa tá lindo. Esse outro também lá de cima de outra cor, mas tapete de princesa também. Como tá lindo, né? E esse aqui também. Esse aqui, ele tava lindo. Eu peguei ele, troquei pro outro lado da varanda. E eu acho que ele pegou um solzinho, mas ele amarelou umas folhas. Eu tenho até que tirar essas folhas amarelas pra dar uma limpadinha nela. Agora, quem eu tô um pouco triste é comer a samambaia chifre de viado. Eu mudei ela, gente, depois que eu mudei ela ficou assim, ó, tristinha. Eu vejo que ela tá desidratada. Não sei, eu tô pelejando aqui, né? Pra ver se ela não morre, né? Pois é, gente. Passando aqui pro outro lado, ó. Eu tenho essa planta. É um lírio, né? Acho que eu já mostrei várias vezes. Também tem ela na igreja. É lírio do Amazonas, essa planta do posto de Brasília. Lá na igreja ela já floriu. Aqui ela não floriu ainda. Aí junto com ela tem umas plantinhas aqui que... Aqui a gente chama maravilha. Eu não sei como é que vocês conhecem aí. Aí eu tenho essa aqui também. Eu acho que é uma begônia. Ela tá muito linda, muito linda. Gente, ela tá linda essa planta, ó. Linda, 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 linda. E eu tenho esse aqui também, que é o lírio da paz, né? Já tá florindo, mas também já fazia 2 anos que eu tenho ele. E ele agora começou a florir, né? Eu acho que ele tá muito lindo. Aqui dentro de casa, aqui também no canto da minha parede, eu tô também com uma planta muito linda, gente. Também dizem que é da família do comigo, ninguém pode, né? Ele tá muito lindo, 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 lindo. Então, gente, por hoje é só. Queria mostrar essas aqui pra vocês. Eu tenho outras na área que fica atrás, né? Essa aqui é na varanda da frente da casa. E esse daqui que eu tô mostrando é dentro de casa. Mas as outras plantas são na varanda. Minha varanda é bem pequenininha. E aí, as outras lá também. Depois eu vou mostrar pra vocês. Agora elas não tão bonitas. Elas estão pegando sol. Então, gente... Eu agradeço cada um de vocês, que Deus abençoe, que vocês continuem se inscrevendo no meu canal, dando like, me ajude. E eu agradeço a todos, boa noite, que Deus abençoe cada um de vocês.